Dezenas de pessoas se reuniram em frente ao hospital onde morreu Lee Kuan Yew, aos 91 anos, em Singapura, para homenagear o ex-primeiro-ministro e líder fundador da cidade-estado. Lee foi o primeiro chefe de governo de Singapura em 1959, quando o Reino Unido concedeu o autogoverno, e permaneceu no cargo até 1990. O fundador de Singapura liderou o processo de independência em 1965, após a tumultuada tentativa de união com a Malásia. Nas três décadas de governo Lee, o país se desenvolveu e passou a fazer parte dos Tigres Asiáticos. O Ministério das Relações Exteriores da China expressou pesar pela morte e destacou as contribuições históricas de Yew para a criação e desenvolvimento de laços bilaterais. O pai do atual primeiro-ministro, Lee Hsien-loong, estava hospitalizado desde 5 de fevereiro com uma pneumonia grave e respirava há uma semana com auxílio de aparelhos. A morte provavelmente vai ofuscar os preparativos para o aniversário de 50 anos da cidade-estado, que será celebrado em 9 de agosto.